bloqueado o caminho, né? Então a gente... Achamos que era uma sogra. Ô, Dianda, eu e a Manuela tava descendo lá embaixo, né? A gente gravando, sumiu. Miqueia? Tá ali, ó, tá ali ele. Olha, a gente vai cair e cai lá embaixo. Ô, Dianda. Não dá pra ir pra lá, Miqueias. Não dá pra ir pra lá. Quase Ih. Tá tudo bloqueado o caminho, né? Então a gente... Achamos que era uma sogra. Ô, Dianda, eu e a Manuela tava descendo lá embaixo, né? A gente gravando, sumiu. Miqueia? Tá ali, ó, tá ali ele. Consegui. Ufa! Olha o que tá vindo. O que? Maré? Vamos ver. Ai, eu queria gravar esse momento. É uma tabatinha. Eu tô gravando, tá de boa. Depois tu me manda. Eu dou no escopo. Tá. Meu Deus, olha lá. Ai, eu consegui! Olha só, tá com a mão ocupada. Ai, Camila, tu conseguiu! Tira uma foto aqui de mim, tio. Tu que sabe. Ai, tudo bom.